Estamos retornando com o Le Chaton, hoje falando um pouco dessa moda militar. Agora, como usar a estampa militar? Muitas pessoas ficam na dúvida, principalmente na hora das blusas e dos casacos. Então, evite muito verde só no seu look, entendeu? Você pode misturá-lo, pode colocar com um tom mais fechado, colocar só com o musgo e pode formar esse visual um pouco mais apático. Se você for usar uma camiseta com estampa militar, opte pela parte de baixo, por exemplo, de um tom liso, que combine como a modelo está mostrando aí. Você deve aproveitar que essas são cores e tendências que ajudam, inclusive, para que você pareça mais magra. É, por serem cores escuras. E é claro que você pode depois optar em colocar uma jaqueta mais clarinha. Enfim, tom sobre tom é sempre muito bem-vindo. Essa camiseta, por exemplo, tá lindíssima, né, Kelly? Ela é uma t-shirt, né? Então, você pode dar um toque mais feminino pro militar. Uhum. Ali naquela blusinha, no ombro dela, ela tem um detalhe em renda com alguns spikes, que já deu Um tom pra ficar bem mais feminino. Entendi, tá. Essa saia também com recortes, com detalhes do lado, essa, né? Essa saia é maravilhosa. Ah, é divina. Também pode ser usada com outras peças em cima, né? Outras blusinhas de outras cores. Mas essa combinou, ficou linda. E essa t-shirt também tem um tom de preto, né? Tá. Ela é linda. Vire um pouquinho a saia pra gente mostrar essa taxinha do lado, que é linda. Ó, que linda! Super bonita, né? Também pode ser usado com camisa. Aham, fica chiquérrimo também, né? É linda. Pra quem já gosta de usar mais no militar, né? Uhum. Pode estar mesclando as cores. Adorei, super bonita. Obrigada. Tem muito look. Tem muita coisa. Le Chaton tá cheinha de novidades. Ela acabou de chegar de viagem e a loja tá fresquinha, repleta. Linda. Tem muita coisa linda. E enquanto ela se troca, vou mostrar um pouquinho o acessório. Você falou do crucifixo, que é uma tendência, que tá em alta. Tá. Então, eu trouxe um aqui mais neutro. Ele é maior, só que ele é numa cor mais neutra, né? Que é o cinza. Isso, ele fica lindo. Esse aqui, Fábio, você pode colocar com outros acessórios também, com outro maxi colar. Tá, não precisa usar só ele. Não, eles estão usando um curto e um mais comprido. Tá. Ou mesclando as cores, que usa um tom de envelhecido com um tom de ouro, assim, então, sabe? Entendi, não tem essa só prata, só dourado, você eles mescla tudo. Mesclando todos. Que fica super bonito. Isso, aqui é um outro crucifixo com várias correntes, ele é mais curto, também muito bonito, com strass aqui, né? Lindo esse também. Lindo. E eu ponho por fora da camisa, Kelly? Assim, por exemplo, esses longos. Eu passo ele atrás da gola e deixo solto? Isso, você deixa solto. Tá. Tem gente que não gosta muito de mostrar e gosta de colocar por dentro. Mas o bonito dele é mostrar. Por fora, lógico. Esse aqui já é mais delicado, como com eu pérolas, falei. Você dá um toque, você quer colocar, eu quero colocar uma roupa militar com um toque mais feminino. Então, esse aqui com as pérolas, ele dá um toque bem diferente. Isso, ele fica lindo. Ele é muito delicado até, olha. A cruz dele é inteirinha de pérolas. Linda mesmo. Maravilhoso. Bom, a gente vai voltar novamente para o modelo, porque eu queria mostrar tudo aqui. Sim, tem muita coisa, né? Muita coisa, a gente não vai ter tempo. Mas que você possa observar looks e acessórios. Hoje o foco é militarismo, mas lá você encontra todas as tendências, é claro, de moda. Bom, vamos lá. Ai, amei essa. Ó, essa é bem básica, essa é super gostosa. Super básica, é uma t-shirt, né, que todo mundo procura, né, as famosas camisetinhas. E ela pode ser usada com uma calça, com saia, ela pode ser usada para montar vários. Sim, fica maravilhosa. Ela tem um detalhe também no ombro dela ali, que é bem militar, né? Do ladinho. Que faz ela ficar ainda mais elegante. Sabe outra proposta que eu acho que fica muito interessante? É você usar o militar com cores bem fortes. Isso. Por exemplo, coloca uma calça vermelha, eu como você falou, com a camisa vermelha. Ou uma peça laranja, pra usar, pra, né? Fica Essa lindo. É a grande dica. E não dá pra ter medo, né, Fábio, de usar, né? Porque fica maravilhoso. Adorei essa. Excelente. Olha, essa é uma que qualquer pessoa, independente da idade, pode usar. Pode usar. A gente tem tamanhos maiores dela também. Adorei. Vamos falar um pouquinho do camafeu? Vamos. Que é diferente voltar o camafeu, né? Só que ele voltou agora, olha, com strass em volta, ele voltou bem diferenciado. Uhum. Que antes os camafeus eram só aqui, nessa parte. Mostra aqui pra gente eles. Tá lindo, olha esse em vermelho. Uhum, é uma mescla mesmo, né? É maravilhoso.
Amei, assim, gente, é chiquérrimo. Esse aqui, né, tal. E não tem nada a ver com senhora, como era. Não, nada a ver. Que agora, você é super jovem e tá usando, então. Sim, não, agora voltou com tudo. Qualquer pessoa pode usar, jovem, a senhora continua usando, então tá. Ele voltou com tudo. Que ele vem com bastante detalhe, olha, que cheio de strass. Com pérolas. Esse vermelho é um que pode ser usado por cima da... Do verde, do que fica chiquérrimo. Fica maravilhoso. Você não gosta muito, mas eu gosto. Sabe por quê? Porque o preço da Le Chaton é bárbaro. Você encontra correntes, colares, por 40 e poucos reais, 50. É muito acessível. Teu acessório tem um preço excelente, ótimo, tem, né? Tem um preço excelente. A maioria dos colares... É, porque às vezes você quer presentear, ó, tudo é menos de 60 reais. É bárbaro isso. É ótimo, né? Porque faz uma super vista, né? E você acaba gastando menos, pode comprar mais. É esse o diferencial, que a gente queria vestir a mulher bem elegante com acessórios acessíveis, né? Acessórios e roupas também. Então, na boutique, mas com preço super acessível. É, que é legal. Vamos lá, vamos para modelo de novo. Ai, que camisa maravilhosa. Um luxo. Essa amei. É, ela tem uma transparência, né? Essa camisa. Também inteirinha militar. Linda de morrer, olha. Essa pode ser usada com muito acessório. Ela é linda. Nossa, chiquérrima. Pode colocar com cintão também, com certeza, né? Com certeza, pode. Ai, maravilhosa, amei. Com uma calça colorida, como você falou, uma calça vermelha, né? Fica lindo. Olha, chiquérrima. Você está vendo hoje uma proposta de looks com a tendência militar que você encontra na Le Chaton. Le Chaton fica na General Carneiro, próximo ao Colégio CEPAM, muito facinho de achar. E se você precisar ser atendida fora do expediente comercial, você liga 3027 5527 e marca um horário. Que muitas mulheres trabalham o dia todo, né, Kelly? Não tem tempo de ir no horário comercial. Então, é outro diferencial que a Le Chaton faz para você. Você liga, marca um horário e ela te atende, sim, com o horário marcado, é claro. Quando eu chamei a matéria ali, eu chamei a modelo, ele estava mostrando as pulseiras. Eu adoro pulseira com berloque, adoro. É linda, essa tá maravilhosa. Linda, né? As peças que tem aqui, gente, olha muito que luxo. Muito diferencial, e agora eles estão usando o ouro envelhecido, né? Uhum. Mas tão um luxo. Aí tem também com o crucifixo, né? Tá. Olha a mistura de cores, como eu falei para você. Olha que linda. Tá, é mesmo, não tem, não sim, teria nada a ver o dourado com esse tom. Exatamente. Mas essa é a proposta. Essa aqui também... Tá maravilhosa. Pode ser linda, usada, né, com os looks. Olha que tá maravilhosa, linda, gente. Linda, né? Uhum. Vamos olhar os preços. Eu vou tudo nos preços. Adoro os preços da Le Chaton. Tem só preço ótimo. Le Chaton significa gatinha? É a gatinha, na verdade. A gatinha? É. Que lindo esse nome, né? Lindo. As mulheres saem de lá uma gatinha. Uma gatinha mesmo, independente da idade, você consegue. É, sai uma gatinha. Le Chaton, é, General Carneiro, 1118. Ai, meu Deus, é de enlouquecer, essa, né? Essa é linda. Essa é uma peça que pode ser... Era uma peplum, né? Que pode ser usada à noite também, uma festa. Porque olha o detalhe do ombro dela. Meu Deus, chiquérrimo. E lembra o militar, que, né? Com uma ombreira, mas... Ah. Ela é inteirinha, bordada. Olha, ai, lindo. Maravilhoso. Essa peça é maravilhosa. Também pode ser usado com saia, com calça. Uhum. Ela é linda. Muito chique ela. Também pode... Não quer dizer que tem essa ombreira que ela não pode usar acessórios. Pode também. Tá. Aí se ela não quiser usar tanto, ela pode usar que nem é preto ali na ombreira. Ela pode usar um maxi com detalhe preto. Entendi. Mas... Tá, como ela já tem esses detalhes, na hora de usar os acessórios, você tenta compor. Isso, que dê certo. Uma pulseira, né? Tá. Fica linda. Muito linda, obrigada, adorei. Você trouxe outro aqui bem diferente, que não fala nem de crucifixo, nem de camafeu, mas que foi meu preferido. Eu amei esse aqui. Então, vamos usar muito, né, com detalhes. Olha de animais, lindo, né? Que nem tem esse aqui também, que é maravilhoso. E aquele lá também. Também uma peça retrô. Olha, chique. Gente, lindo esse colar, olha. Consegue? Tá pegando bem ele lá no vídeo, tá, né? Olha que maravilhoso. Com franjas, né? Lindo. Ai, lindo. Deixa eu colocar esse aqui pra cá, porque esse é a mesma tendência, né? É. Que são os leões aqui. Isso. Gente, que luxo. Essa é uma moda forte também, que tá vindo agora no inverno. Olha que lindo esse. Ah, esse é maravilhoso, divino. Chiquérrimo, elegante, não é? Deixa qualquer look super elegante. Maravilhoso.
Olha, a gente falou do preto e branco, esse é um colar bonito também, que vai bem com peças preto e branco, né? Kelly, como é que é tua forma de pagamento? Porque isso muito interessa também para as mulheres de casa. Com certeza. Né? Então, primeiramente, quem está assistindo o programa Fabiana por Elas, né, tem um descontinho especial. Ah, isso é ótimo, todo mundo gosta. Né, só chegar lá, falar que assistiu. E normalmente a gente faz parcela em até 6 vezes as compras no preço da etiqueta e à vista sempre tem aquele descontinho bem especial. Ah, que legal. Aceita cartão de crédito? Aceita cartão de crédito. Embalagens para presentes chiquérrimos, as sacolas da Lechaton são muito bonitas, porque a embalagem também conta, não conta? Ah, com certeza, né? Você adora receber um presente com uma embalagem bem bonita. É verdade. E ainda você pode presentear alguém com alguma biju, alguma peça da Lechaton, e a pessoa fica totalmente à vontade para ir lá depois e trocar, se não servir ou se não gostar. Que é muito difícil. Ah, sim, não gostar é muito difícil. É verdade, não apareceu ninguém para trocar ainda. É verdade. Bom, a gente vai terminar com mais um look militar, é claro. E eu achei que esse é o look, assim, mais bonito de todos que você mostrou hoje, porque é um look que qualquer mulher, em qualquer idade, consegue usar. Fica muito elegante, porque traz a proposta invertida da couture, né? Você colocou uma camisa musgo, escura, né? Mas clássica em cima, e aí usou na calça. Na calça. Gente, essa também linda. É uma peça linda, que dá para usar bastante em acessórios também. Olha, linda que chiquérrimo. Essa calça militar, na verdade, é a grande tendência do militarismo agora no inverno. Que é a preferidinha de todas as meninas. Que linda, né? Ela é linda. Muito também chique. Pode ser usado com salto, para deixar mais feminino, com acessórios, como eu já tinha comentado. Olha que chiquérrimo, gente. Bom, olha, já que você está vendo aí calça militar, deixa eu te dar uma dica, que você tenha sempre em mente que essa estampa é uma estampa que chama bastante atenção, não é? Então, se você for usar uma calça, uma saia ou um shorts militar, usa na parte superior a peça neutra, exatamente como a modelo mostrou aqui. Quantos mais cores você usar, mais você vai chamar atenção para o seu visual. O que nesse caso, quando você já está com uma peça militar, não é muito bacana. Então, assim, para a sua estampa militar ter a atenção que merece, faça exatamente com essa proposta. Use a parte de baixo ou de cima militar e a outra lisa. Que aí não tem erro. É, daí não vai só quem quer ser demais mesmo, usar muito. Pode exagerar. Mas o bom, a gente sempre recomenda, né, usar uma peça bem ousada e a outra mais lisa. Discreta. Isso, um mais neutra, né? Hoje a gente não vai mostrar para vocês looks para festa mesmo. Mas a Lechaton tem cada vestido de festa. Eu trouxe uma festa, Fábio. Trouxe um? Trouxe um. Ah, vamos ver se dá tempo da modelo colocar pelo menos um? Porque amanhã nós temos uma festa elegantérrima na cidade, que é do meu amigo Rômulo Cury, que está comemorando anos e anos de colunismo. Ah, parabéns, Rômulo. Amanhã a gente vai estar lá, sim. E para a telespectadora que ainda não comprou o seu look para ir na festa, pode ir lá na Lechaton que certeza. Vai encontrar. A gente está cheio de look para festa, né? A gente trabalha com uma moda bem diferenciada, né? Uma moda que talvez alguém não encontre aqui em Ponta Grossa, a gente tem. E outra coisa também, Fábio, a gente trabalha com peças únicas. Ah, isso é ótimo. É que são peças bem diferenciadas. Então, tem menina que não gosta, chega naquela festa e todo mundo com a mesma roupa, né? Então, a gente já tem esse cuidado para trazer peças únicas, né? Tá, para que a pessoa não corra o risco de chegar numa festa com alguém com a mesma roupa. É. Quer uma sugestão? Olha só essa peça que a Maria está vestindo. Vestido de festa. Meu Deus. É maravilhoso. Fala a verdade. Gente, que lindo. Ele tem o detalhe, né? A ombreira inteirinha de spikes com franjas. Amei. Ele é lindo. Gente, que vestido maravilhoso. Esse é um dos muitos looks. Com certeza. Que você encontra na Lechaton. Ai, que lindo. A Vitória vai virar para mostrar essas costas maravilhosas. Olha, que luxo. Linda. Gente, é muito lindo. Maravilhoso mesmo, hein? Lechaton Boutique. Você tem que ir até lá. Você tem que ir lá, entrar, conhecer a loja, provar as roupas, que eu tenho certeza que você vai sair com várias propostas diferentes para se vestir bem. Kelly, seja muito bem-vinda, foi um prazer te receber. Obrigada, aqui, eu sei que teu horário lá é super corrido, é difícil de sair, certeza. Né? E aproveita hoje e convida todo mundo aí que está assistindo para ir conhecer a Lechaton Boutique, tá bom?
Então tá ok. Então eu convido todo mundo aí conhecer, como a Fábio falou, né? Ir lá provar mesmo as peças para ver que tem muita coisa diferenciada. A gente trabalha que nem chega alguém, ah, eu queria tal coisa assim. A gente tenta, vai buscar, se consegue encontrar. Então tá todo mundo convidado para ir conhecer a Le Chaton Boutique. General Carlos.